E aí que se manda lá o primeiro estourar, acudei, acudei. E aí que se manda lá o primeiro estourar, é tá que se amar esse líder. Na barra da minha nasa, na gama de judge do bom aqui. Se eu olhar para aí, eu digo, eu nunca me judge do bom aqui. É que se amar isso este. Oh, stop!